Mas você veio buscar? Não tinha máscara ali, não? Ai, vai entrar um espinho no meu pé, eu acho. Ele tá cavando. Ai! Ele tá cavando. Cavando buraco pra fazer estaleiro, olha. Pra as pitaia. Olha lá. Tudo alinhadinho. Né, Jesuíno? Força na peruca. Serviço bem feito do Jesuíno, gente. Ele tá falando. Ele não gosta de serviço pouco, não. Força. Aí, quando a gente não estuda, a gente tem que ter força. E diz que tem que ficar alinhado ao trem. Tem uma régua no olho, né, amor? Olha lá, gente, ó. Tá vendo? Certinho mesmo, ó. Tá vendo? Deixou retinho, ó. Põe aqui, ó. Um monte. Tudo no zoiômetro que ele mede. Ai, tu não trouxe a enxada? Trouxe tudo. Pitaia é bom, né? No instantinho é, produz. Porque a gente já plantou lá embaixo, ali, ó. E já produziu. É. Lá também dá pra plantar uns 5 pés. Olha, gente, só porque eu tô lavando roupa, ó, a chuva, ó. Chuva! Vou ter que correr com o celular na mão. E com os pés descalços, ó. É. Aqui já tem uma rua de abacaxi. Daqui até lá. Gente, eu vou correr por causa do meu celular. Deixa eu ir, amor. Vai. Vai lá, pô. Ixi. Oi. Chuva. Sei lá. Vocês que sabem. Como é que vocês combinou? Gente, isso aqui também é uma erva que come. É, muitos chamam de azedinha, outros chamam de vinagreira, cuxá, sei lá, uma coisa assim. Mas é. Aquela dali ele trouxe, quando ele viajou lá de São Paulo, ele trouxe essa cana caiana. Essa caiana, aquela é a caiana vermelha. Eu não sabia. Como que é, amor? Aquela é a caiana vermelha, eu não sabia nem que era caiana vermelha. Cana caiana vermelha e cana caiana rajada.
Nem sei se é assim que fala. Dele. É muita palha, né? Dá muita palha, ó. Já tirou um monte de palha, mas é bom porque segura a umidade, né? Ficou bom. Aqui tem que ficar tirando um pouco porque senão dá muito caramujo. Gente, eu gosto de chupar cana. Não. Gente, olha, quase que ele tromba a cabeça bem ali, ó. Ah, não. Então você vai catar tudo sozinho. Olha, ele disse que vai catar o marimbondo. Deixa eu ver se tá numa distância boa. Calma aí. De lado. Vai catar o marimbondo. Eita, catou mesmo, dois, hein? Olha lá. Ó. Oh. Ah! Catou o marimbondo inteiro. É doido, jesuíno. Chuva abençoada. Eu queria estender a roupa. Corre, bebezada! Devagar. Pegou o outro carneirão.